Propusada. Nada dela. Por que você fez isso, pai? Já tô achando que é titã, porque não morre. Essa, velho. Mano, o que que tá acontecendo aqui, velho? Oxi, é ghost nada, tropa. Que isso? Pelo amor de Deus. O cara tá dirigindo o carro e tá do meu lado. É ghost? Tá louco. Carioca, pacote completo, filho. Perdeu o chapéu, perdeu o chapéu, vai ficar de ralo, vai ficar de ralo. Porra, vai dar de cavalo ali na frente, culpado. Tá maluco, porra. Vambora daqui. Menor. Olha os caras onde parou, viado.